Nos últimos meses, o que mais a gente ouve pelas ruas são pessoas preocupadas com a alta nos preços. Há pouco mais de um mês para o Natal, muitos querem frear a correria e as compras por impulso. Pelo jeito, o brasileiro vai fechar mais as mãos e pechinchar na hora de fechar negócio. Fim de ano e muita gente começa a pensar na ceia de Natal. Mas com a crise financeira, o povo começou a planejar como driblar os preços nas alturas. Então tem que partir para a linguiça, que está mais em conta, outro tipo de carne, né? Está tudo caro e vamos fazer bem básico mesmo, né? Vai ser um pouquinho assim, mais magrinho, né? O que o consumidor está vendo é basicamente uma alta nos preços dos produtos e uma queda na renda, o que diminui o seu poder de compra. Essas duas variáveis, aumento de preço de produtos natalinos, principalmente os importados, mais queda de renda, vai impactar, infelizmente, esse ano um Natal mais comedido para todos nós. A Associação Brasileira de Alimentos e Bebidas prevê uma alta de até 30% nos preços de alimentos e bebidas importados para o Natal, um reflexo da valorização do dólar. Panetones e os vinhos nacionais teve um aumento de 5% a 8%. Já os vinhos importados, eles tiveram um aumento maior devido ao câmbio, que foi de 15%. Com o aumento nos preços e a queda na renda, está cada vez mais difícil para o brasileiro pensar no gasto da ceia de Natal. Produtos como aves e suínos, por exemplo, podem ficar até 10% mais caros. Desse jeito, fazer uma ceia farta e tradicional vai ficar um pouquinho mais salgado, no bolso. Para driblar esse aumento, o economista tem algumas dicas básicas, como fazer pesquisa de preço e substituir produtos importados por nacionais. De toda forma, o consumidor deve colocar o pé no freio na hora de gastar, porque os três primeiros meses de 2016 ainda devem ser de vacas magras. Continua o desemprego, continua a inflação, continua a queda de renda. Talvez o dólar possa até subir um pouco mais. Mas o brasileiro que é brasileiro sempre dá um jeitinho para não deixar essa data especial passar em branco. Um bom frango, assadinho, bem temperadinho, vai fazer uma festa muito bacana.